Atlanta. It's almost not long. Salve pessoal! Para quem não me conhece, sou Clésio Silva, criador do canal Vlog do Viajante. Palco do momento. Enfim, chegamos. Uruaçu. Uruaçu. Nosso destino. São 9 horas da noite. Chegamos aqui no nosso destino. Próxima entrevista, você pega a direita. Agora entramos numa rodovia estadual. Perímetro urbano de Uruaçu. Não tinha entrado pra cá ainda. Só passava ali. Mas essa cidade aqui tem risco de ser fundado igual a Brumadinho. É mesmo. Por causa das barragens ao redor. É. Mas é mais. Ó, o Menacinho, né? Aqui é a terra já, né? É Minas Sul, né? É lá pra. Terra da Menacinho? Lá no. No ano. Mais perto do que nunca, né, motor? Thank you.
bem, né? Você desce e volta aí. Volta. É. Pela marginalzinha. Piscando essa luzinha. Esse grandão. Então é isso aí, pessoal. Acabamos de chegar aqui em Uruaçu, no nosso destino, tá bom? Aqui, ó. Um abraço a todos vocês. Tchau.